Oi, galera, tudo bem por aí? Bora de informação do Atlético para vocês, mas antes deixa eu pedir para vocês curtirem o vídeo, compartilhem, espalhem aquele sininho de alerta especial, porque se tiver vídeo novo vocês recebem as notificações e vamos se inscrever aqui no canal que tem muita informação do Furacão. Detalhe é o seguinte, ainda falta, né, o treino de amanhã, a última atividade antes da partida diante da equipe do Internacional, mas o Wesley Carvalho fez várias observações já na atividade de hoje que aconteceu na Arena. O treinador atleticano, ele rodou bastante o elenco, tá, gente? Elenco no sentido assim, né? Para poder observar todo mundo mesmo e vai deixar para colocar em prática a formação do time apenas amanhã. Só recapitulando, Fernandinho volta de suspensão, ao natural será titular nesse meio campo. Canóbio também volta de suspensão, perdão, da seleção do Uruguai. E o Vitor Roque volta da seleção olímpica e também de suspensão. Diante disso, o Wesley Carvalho tem esses três retornos. Agora vamos ver quem que sai do time, né? O natural, Hugo Moura, está fora porque cumpre suspensão em razão do terceiro cartão amarelo. E vamos ver quem sai para a entrada de Canóbio e o Fernandinho nesse meio campo e Vitor Roque, obviamente, no lugar de Pablo. Ele fez vários testes nesse meio, tá? Observou inclusive Alex Santana, né? Que também foi bem no jogo contra a equipe do Flamengo. É um jogador que tá pedindo espaço, tá procurando aí, né, uma vaguinha nesse time e vai depender muito justamente das opções, né? Do que pensa o Wesley Carvalho para essa partida. Até o próprio Danielzinho, que compõe o elenco do Atlético, menino formado nas categorias de base, chegou a ser observado nessa atividade. Uma atividade mesmo para rodar o time. E é bom, né, que se acaba dando oportunidade também para os meninos, assim, né, como o Danielzinho, serem observados e poderem aí também mostrar o futebol deles. Então, gente, definição do time fica para amanhã, para a gente saber, né, nessa quarta-feira. Isso se não ficar para quinta, né, que o Wesley às vezes gosta de fazer um mistério para esse compromisso diante da equipe do Internacional. Beleza, gente? De resto, todo mundo à disposição, só recapitulando, o Gumoro suspenso e o Bento continua no DM em razão daquela lesão muscular, assim como o Christian, que também ainda não entrou em transição, tá? Vai demorar um pouquinho para poder voltar e ficar à disposição. Obrigada pela companhia de vocês, curtam o vídeo, compartilhem, espalhem aquele sininho de alerta especial, porque se tiver vídeo novo vocês recebem as notificações e vamos se inscrever aqui no canal que tem muita informação do Furacão. Valeu, gente, tchau!